Se você acertar ao menos 3 perguntas, você é mais inteligente do que pensa. A última ninguém acerta. Deixe sua resposta nos comentários e siga a página para mais testes. O que é um hormônio? Mensageiro químico. O que são válvulas cardíacas? Estruturas que controlam o fluxo de sangue. O que é respiração celular? Produção de energia pelas células. Qual é o papel da medula óssea? Produzir células sanguíneas. Qual o nome do hormônio do sono? Melatonina. O que é a peristalse? Movimento do esôfago. E aí? Quantas você acertou? Deixe nos comentários.